bom que se diga que o sopro cardíaco em si não é uma doença. O sopro é um evento estetoacústico, ou seja, um barulho que o médico ausculta no peito do paciente durante o exame físico. Os sopros cardíacos podem ser normais ou anormais. Os sopros cardíacos normais ou fisiológicos são aqueles que ocorrem quando há um aumento na velocidade do fluxo de sangue dentro do coração. Determinados estados podem acarretar esse sopro normal, como atividade física, determinados estados de anemia, hipertireoidismo, que é um aumento dos hormônios da tireoide, e o estado de gravidez. E os sopros cardíacos anormais. Esses sopros podem ser de origem congênita, ou seja, patologias que acometem o indivíduo ao nascimento, e as adquiridas. Dentre as patologias congênitas, as mais comuns são aquelas que causam defeitos nos septos, ou seja, no local onde há divisão das cavidades cardíacas. Normalmente formam pertúitos, furos, que causam shunts, ou seja, comunicação de sangue de um lado do coração para o outro. E valvulopatias, que ocorrem ao nascimento. As estenoses, que não permitem a passagem de sangue adequadamente, e as insuficiências, que ocorre o não fechamento das válvulas e com isso há um vazamento das mesmas. Outras patologias que podem cursar com sopro adquirido são as endocardites, que são as infecções no coração, febre reumática, que é uma doença que a longo prazo pode acometer as válvulas cardíacas, e as miocardites, que são as inflamações no músculo cardíaco em si. Os fatores de risco mais comuns para a aquisição de um sopro são a história familiar de cardiopatia, alguns casos de hipertensão, uso de álcool, drogas e alguns medicamentos durante a gestação, infarto do miocárdio e algumas outras patologias cardíacas. Um sopro cardíaco pode ser assintomático ou pode determinar algumas condições em que o indivíduo é submetido. Normalmente, a mãe nota dificuldade ao mamar da criança. Pode haver cansaço, falta de ar nas crianças maiores, o fígado pode estar inchado, pode inchar as pernas, pode haver também alguns tipos de patologias cardíacas congênitas, pode causar a cianose, que é a pele azulada nas extremidades. Uma vez o médico, ao escutando o sopro no peito do paciente, ele pode usar mão de alguns métodos de diagnóstico que podem auxiliar no diagnóstico da patologia em questão. Normalmente lança-se mão do eletrocardiograma, raio-x de tórax, que são exames básicos, e os exames de imagem, que são os exames que fecham os diagnósticos, tais como o ecocardiograma, a angiotomografia e a angiorressonância magnética. O tratamento dos sopros cardíacos vai depender da patologia em questão. Algumas patologias estão tratadas clinicamente, ou seja, são acompanhadas e podem se resolver espontaneamente ou com a ajuda de alguns medicamentos. E temos, em alguns casos, o tratamento cirúrgico, que pode ser feito a abertura no peito para corrigir o defeito no coração, ou mesmo utilizar o cateterismo cardíaco, que pode resolver muitas doenças, inclusive dentro do útero da mãe.